É um ônix? É um ônix, ok. Azul, quer dizer, uma cor que não é tão comum, porque 90% dos carros brasileiros são de três cores. Preto, prata ou branco. Sabia disso? 90% dos carros. Esse aqui foge um pouquinho. Está dentro dos 10% restante. Então, tem a placa do carro já, Caio, para a gente passar? Vamos passar a placa do carro. Quem puder ajudar, viu esse Onix azul com essa placa que a gente vai informar aqui? Porque o Bruno está desesperado. Ele usa o carro para levar o filho, que vive numa situação especial. É um filho com paralisia cerebral. Esse é o Bruno. Vamos ver a reportagem e eu vou informar a placa aqui para você. Vamos lá. De mãos dadas, Ana Paula e Bruno tentam enfrentar esse momento tão difícil. O carro novo, que era um instrumento de trabalho dele, fonte de sustento da família, foi roubado em menos de 3 meses de uso. Um prejuízo de R$32 mil. Nem a primeira parcela eu cheguei a pagar. Deu nem tempo para isso. E agora você está com o quê? Com prejuízo? Prejuízo. Infelizmente, o prejuízo ficou para mim, né? Infelizmente, eu vou pagar uma coisa que não está mais na minha mão. O crime foi na última segunda-feira, por volta das 8 horas da noite. Naquele dia, Bruno tinha começado a trabalhar às 9 horas da manhã. Ele sempre trabalhava cerca de 11, 12 horas por dia para conseguir cumprir a sua meta, ganhar o seu dinheiro para sustentar a sua família. Ele já queria ir para casa. Estava bem perto, a 8 quilômetros da sua residência, aqui em Osasco, na Grande São Paulo. Quando ele aceitou, mais uma corrida. Era o chamado de uma mulher. Ele veio para cá, para Vila Iara, para o bairro, uma região bem movimentada, onde tem uma faculdade. Ele não percebeu nada. Quando chegou aqui, dois homens se aproximaram e logo anunciaram o roubo. Não deu nem um minuto que eu cheguei, que eu estacionei o carro, eles já me abordaram. Já. Cada um de um lado, apontando a arma, falando para mim descer, que eu perdi. Aí a única reação que eu tive é descer do carro. Eles encostou eu no cantinho, falou para mim ficar quieto, não se mexer, não fazer nada. Ainda perguntou se eu era policial, falei que não. Bruno ainda conseguiu pegar o celular. Os dois criminosos fugiram e ninguém percebeu nada. O motorista registrou o boletim de ocorrência, mas até agora a polícia não encontrou os assaltantes e nem o carro. A família está desesperada. Bruno agora tem as parcelas de quase R$ 1.100 para pagar todo mês e está desempregado. O pai emprestou um carro por alguns dias, até porque o casal tem um filho com paralisia cerebral. 3 vezes por semana, precisam levar o pequeno Rafael para fisioterapia. E como ele está crescendo, aí ele está pesando bastante para carregar ele no colo, para levar ele para a escola, que mesmo eu tirei ele da escola, porque eu levava ele para a escola também. Aí eu tive que ligar lá, falar que roubaram o carro e não tem como levar ele para a escola também. Uma rotina que já era difícil, agora está ainda mais complicada. O que esse pai batalhador quer é só trabalhar para manter a família. Uma pessoa que está batalhando para ter um sustento dentro de casa. E se eles pudessem ter piedade, sei lá, colocar um carro próximo ou, sei lá, avisar por isso, ó, sei lá, uma denúncia anônima. O carro está em tal lugar, porque eu preciso, é o único meio de sustento meu, no momento, né? Porque, infelizmente, eu não estou conseguindo um emprego, nem nada, está difícil o mercado. E foi a forma, a única forma que eu tive de ir a serviço. Eu preciso do... Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.